Brucan nos levou para o sul, ao coração dos sertões, sempre atentos para as emboscadas dos javatuscos. O jovem druida Tauren se provou complicado. Olha, é um escorpídeo pequenininho. E aí, carinha? Ai, cuidado! Você me cutucou com esse seu ferrão aí. Ah, o escorpídeo só queria dar um alô. Que coisa mais... tô meio tonto. Rokara! Contra Pragorja! Olha só esse javatusco! Aterrorizante! Tá feito. Tragam os mortos. Obedeça, seu trambolho necrosado. Precisa de algo? Sua morte me alegra. Tá! Guardas espinhaços, mantenham a formação. Se aquela bruxa não domar a fera, vai acabar morrendo de novo. São abominações! Melhor matar os dois! Eu vou tentar. Tá! Sua morte me alegra. Está feito. Não vou me entregar sem. Sua morte me alegra. Motilem, meus queridos! Motilem! Não enche! Deixa comigo! Não, Rokara. Ela é dos renegados que fazem parte da Horda. Temos que ajudar ela. Se você diz... Chocante! Tá! Eu dou conta de tudo. Sua morte me alegra. Eu adoro esses olhinhos amendoados, tão bonitinhos. Não enche! Deixa comigo! Sei, me ajude! Até parece que eu ressuscitei esse javatusco gigante. Muito menos fiz isso para destroçar meus inimigos. A natureza chama! Eu dou conta de tudo. Sua
Sua morte me alegra. Fuja em desespero! Não enche. Deixa comigo. A matilha vai se deliciar com seus ossos. A matilha vai se deliciar com seus ossos. Vamos, pessoal. Pegue uma bebida. A natureza chama! Glória à horta! Sua morte me alegra. Eu imagino que vocês, plebeus, esperem que eu agradeça. Sim, e você pode fazer isso nos acompanhando na missão. Os talentos de uma bruxa são bem-vindos nos sertões. Lembre de uma coisa, Rokara. A Horda é a nossa família. Não importa a aparência. Essa é a terceira lição. O nome da bruxa era Tamsin Roame. E ela tinha sido uma das melhores alunas de Escolomântia. A melhor aluna de Escolomântia. Fale direito. O próximo passo da nossa jornada era... Puff! O que você tá fazendo? Sai de perto da água!